Homens pintados de mares e caravelas. Consumo de mitos. Súmula de gritos. Eilos. Apresentação do Coral Universitário do Amazonas, especialmente para Embrafilme MEC. Filmagem, 6 de outubro de 1977, Teatro Amazonas, Manaus. Eu beijei uma cabocla das bandas do Tarumã e ela deixou-me na boca um gosto de Tucumã. Esse beijo cor-de-rosa daquele lábio de Trã deixou-a toda chorosa na esteira de Arumã. Deixou-a toda chorosa na esteira de Arumã. E da hoje eu sinto aqui no peito cada manhã uma dor de murite pelo diabo da cunha, uma dor de murite pelo diabo da cunha. Eu beijei uma cabocla das bandas do Tarumã e ela deixou-me na boca um gosto de Tucumã. Esse beijo cor-de-rosa daquele lábio de Trã deixou-a toda chorosa na esteira de Arumã. Deixou-a toda chorosa na esteira de Arumã. Um dia, aportando na Barra dos Gentios, com seus arcabuzes, sua cruz de ferro e sua vã filosofia, bronzeados como a pele dos nativos, que lhes deram braços para o trabalho. Eilos, corrompendo a ginástica dos mergulhos, em busca das pedras verdes, matando, destruindo e ficando. Seu forte era a fortaleza da Barra, depois cidade, depois Meca dos abastados e dos fatigados de gordura espanhola, francesa, portuguesa, polaca. A city of many contrasts. The English were here. Harbor, light and power, tramways, banks. Well, the English in the beginning of the century were everywhere. Even in England. As ruas interditas pelo requinte do sexo europeu, das bebidas, dos perfumes, das armas, das conspirações bizarras, das viagens fantásticas, dos raptos imaginários e das madrugadas arrependidas. As you already know, we are navigating on the Black River, which is the main tributary of the Amazonas River. Em tempos idos, casas senhoriais substituíram os barracos vistos por Madame Agassiz. Mistura de gostos, de estilos, de modos de viver.
Peixes e caças do Amazonas, servido em louça importada, cristais brazonados. Baronias da borracha que se repetem nas aventuras da Zona Franca. Os rolos de fumo havaiano, devorando a pança do rei Dom João VI, cornucópias de papel retorcido no fogo dos espelhos. Há revistas de ontem, enobrecidos em pergaminhos firmados pelo imperador, ou apenas pelas libras esterlinas depositadas em bancos de Inglaterra. Bem à nossa direita, uma fábrica flutuante de gelo, que supre os barcos pesqueiros da região com gelo. Right at our right side, we can see a floating ice factory that supplies the fishing boat of the area with ice. Como os senhores já sabem, nós estamos navegando o Rio Negro, que é o principal entre os 1.100 afluentes do Rio Amazonas. O Rio Negro tem a sua nascente na Colômbia. Sua extensão é de 1.800 quilômetros, dos quais 800 quilômetros são navegáveis, até uma região denominada de São Gabriel da Cachoeira. E um outro dia, quando tudo parecia correr como um rio que se mostrasse culpado de tantos crepúsculos e de tantas auroras desperdiçadas, surge, em vez de jesuítas, cruzes e penduricalhos, em vez de alhos e bugalhos. Algo assim que o mágico dos mágicos anuncia com a voz dos bastidores. A Zona Franca de Manaus. Tudo se passou tão de repente. E foi como trazer o bife antes da dentadura, o piano antes da música, a morte antes do defunto, o rio antes do leito, a sombra antes do corpo. E passamos então a ouvir pelas ruas uma algazarra de transistores. E nos supermercados e nas lojas, produtos enlatados, calças Lee. Panamá e Hong Kong despejando seus detritos industriais nos porões dos navios que repetiam no ferry boat dos ingleses o surto desejado pelos antigos chapéus de palhinha, pelas bengalas de castões imitando a carranca das aldravas nas portas coloniais. Aventureiros de hoje, a importar e exportar supérfluos que a sociedade de consumo criou para limitar as liberdades do homem, principalmente do homem amazônico, fruto do rio e das matas, o homem simples, feito à imagem e semelhança de Deus. Where are the Indians? Where are the Indians? There is no Indians in the Amazon. Don't you know you are white in the Amazon? Do you know that? The English always said that. The Black River rises in Colombia. It is 1,800 kilometers, approximately 900 miles long, which 400 miles are navigable. It goes into the Amazonas River. Tempo de ingleses. De viagens a Paris. Pés descalços, roupas de brim, pisando no tapete do Oriente. Nos dias de gala, homens de casaca, mulheres vestidas por pacã. Primitivismo e requinte. Um equilíbrio desequilibrado. Nas missas do bispo, sob o sol equatorial, as sedas e esmeraldas. Um nuvorrechismo atordoante. Operetas no Teatro Alcazar, champanhe no Hotel Casina. Saraus com música de piano. Espetáculos no Teatro Amazonas. E os índios nus a meio metro da rua. Já dizia Euclides da Cunha que a cidade era moderna e rasgada em avenidas largas e longas pelas audácias do pensador, um governante nascido no Maranhão, Pereira Passos, da cidade da selva, que antes de morrer diria: encontrei em Manaus uma aldeia e dela fiz uma cidade moderna. Sem dúvida, uma nova explosão. E um novo êxodo. E uma nova corrida desesperada e cruel. À cata do lucro,
custasse o que custasse aos patrimônios históricos, aos sítios ainda protegidos pelos curupiras, aos bosques guardadores de oxigênio e às águas, cúmplices do peixe e da chuva. O dólar, como sempre, minando as tradições genuínas, substituindo fachadas de azulejos pela monotonia das vitrines de sorrisos cromáticos, ante o êxito das montagens em série, dos testes e das previsões de garantia a curto prazo. Tradição de avenidas largas e longas que se perpetua e se renova hoje. No dizer de Leandro Tocantins, o rio comanda a vida no vale. As estradas e avenidas abrem a selva e levam a cidade grande à floresta. Pela segunda vez em menos de 100 anos, o índio é atraído à cidade grande. Atraído pela miragem da civilização. Ontem, a borracha. Hoje, os lucros no turismo, no comércio, nas indústrias, na construção civil. Vem trazer a contribuição de seu sangue, de seu equilíbrio, de seu orgulho, ao caldeirão amazônico. Talvez seja a única maneira que encontre para sobreviver, através dessa miscigenação com outras etnias. Onde começa a floresta? Onde termina a cidade? Manaus, a ilha cercada de verde, só poderá sobreviver num perfeito casamento com o rio e com a selva. Arthur César Ferreira Reis, Gilberto Freire e tantos outros historiadores e escritores vêm pedindo, às vezes com veemência, para que se salve a cidade. Criticada e aplaudida, combatida e necessária, a Zona Franca de Manaus possibilitou a implantação de um importante parque industrial, impedindo que o êxodo continuasse em direção ao sul do país. Aos poucos, Manaus, pela irradiação da nacionalidade, presença do Brasil na parte mais ocidental da Amazônia, continua hoje, como nos dias lendários da borracha, a ser uma cidade contraditória, que vem resistindo a todos os seus invasores, de todas as nacionalidades. Aceita-se que os amazonenses são bons romancistas, contistas, poetas, historiadores, mas nega-se que exista qualquer mérito nas artes plásticas locais. Renato de Araújo, você que é um entalhador e um pintor, até onde sua arte é amazonense? Eu posso assegurar que pelo menos 80%, porque a parte fundamental da minha arte é exatamente o que eu denominei de arte amazônica. Eu tenho a pretensão, talvez, de ter criado uma nova modalidade de arte aqui no meu estado natal. Essas folhagens, esses pássaros, os peixes, temas de locais, de interior, em termos de cidade mesmo, são 80% a 100% amazonenses, manauaras. Importando costumes exóticos da Europa, inteiramente deslocado na região equatorial, poderia ter se transformado numa incolor cidade sub-europeia, como tantas as que existem nas partes mais brancas da América do Sul. Falando-se da junção dos dois rios, Negro e Amazonas, vale a pena mencionar Sorrisos e olhares estúpidos, cobrindo as ruínas gloriosas dos cafés concerto, das calçadas feridas pelo abandono das copas verdes, dos sorvetes e das matinês. As ruínas dos cabarés, de mesas tortas para o lado da preguiça, e dos troféus de batalhas amorosas, penduradas no teto. The Manaus Opera House was built last century. They say Caruso used to sing here. And Palova, well, Palova, that's another story. Ladies and gentlemen, we are supposed to see now the real Indian from the Amazon, the tradition of the jungle dances and songs.
terra dos marés, dos Manaus, dos Passés, a ladeira dos remédios, Praça de São Sebastião, República Livre do Pina, ruas calmas, avenidas lembrando chapéus do Chile, dolmas de tecidos mesclados e homens apoiados nas pilastras jônicas, dos coretos varridos pelo vento das cestas. A Praça da Constituição, Dom Pedro II, da Matriz, do Relógio. Triste que te quero triste, invadida pelos sons que te matam, intoxicada e destruída, Manaus. E quase sem poder transformar a surpresa de tua decadência numa grande canção de guerra contra os teus assassinos.